japonesa era japonesa. Eu comecei a virar amigo dele logo. Você cansou de tudo. Mas tu trabalha onde? Tu é igual a verdade. Porque tu é igual a ele. O jeito, a cara é igual, tu é igual. Tu é igual, tu é igual. É o mesmo cabelo, tá ligado? É igual.